bolas posicionadas. Valendo! Globo girando com as 10 bolas, você ganha se acertar de 3 a 7 colunas. Então, globo girando, saindo já a primeira bola, sorteando a primeira bola. Bola de número 1, coluna 1, bola número 1. Ok, vamos lá, recarregando o globo, bola posicionada. Vamos mudar a identificação agora da coluna 2, que será a sorteada. Bola posicionada, valendo! Vamos ao sorteio da coluna de número 2. 10 bolas girando dentro do globo número 2 para o sorteio das 7 números do Super 7 essa noite. Vamos lá, segunda bola já sorteada é a bola de número 7. Coluna 2, número 7. Então vamos lá agora para o sorteio da coluna 3. Bola posicionada, valendo. Globo já carregado com as 10 bolas, as bolas girando dentro do globo de número 2 para o sorteio do terceiro número da coluna 3. Do Super 7 dessa noite. Bola sorteada foi a bola de número 4. Coluna 3, bola de número 4. Vamos agora sortear a coluna número 4. Bola posicionada, valendo. O globo já carregado com as 10 bolas, numeradas de 0 a 9. Um prêmio de R$2.200.000 essa noite. Bola sorteada para a coluna número 4. Saiu a bola de número 6. Número 6 é a coluna 4. Número 6 saiu para a coluna 4. Vamos agora identificando a coluna 5. Bola posicionada, valendo. É o concurso 523 do Super 7. Globo girando, 10 bolas girando para o sorteio do número da coluna 5. Globo já sorteou, saiu a bola de número 3. Bola número 3, coluna 5, número 3. Vamos agora identificando, será sorteado a coluna 6. Bola posicionada, valendo. Globo carregado, globo girando com as 10 bolas, sorteando agora o número da coluna 6. O globo já sorteou a bola de número 6. Bola de número 6, sorteada para coluna 6, número 6. Agora a identificação da última coluna, será sorteado o número da coluna 7. Bola posicionada, valendo. Globo carregado, 10 bolas girando dentro do globo de número 2 para o sorteio do sétimo número da coluna 7 do Super 7 dessa noite. Bola sorteada, saiu o número 8. Coluna 7, número 8. Ok, concluindo então o sorteio do Super 7, então vamos à conferência dos números sorteados. Coluna 1, número 1. Coluna 2, 7. Coluna 3, 4. Coluna 4, 6. Coluna 5, 3. Coluna 6, número 6. E coluna 7, 8. As senhoras confirmam os números sorteados, as tradutoras populares? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Obrigado pela vossa confirmação. Você pode conferir o resultado da apuração dos sorteios acessando a página da Caixa no endereço loterias.caixa.gov.br. Sorteio validado.